Sou servidora deste tribunal há 23 anos. Primeiramente fui lotada na Diretoria de Documentação e Arquivo. Logo quando foi extinta, eu fiquei sendo gestora apenas da seção de biblioteca, isso há 13 anos. As atividades que nós desenvolvemos aqui na seção de biblioteca são focadas, sobretudo, para a aquisição de recursos bibliográficos, sejam ele impresso, eletrônico e digital. Além de adquirir, nós temos um trabalho de processamento técnico e de divulgação dessas fontes. As atividades que essa seção desenvolve, elas geram impacto direto na boa prestação jurisdicional, à medida que magistrados e servidores vão ter em sua mão recursos bibliográficos que fundamentem suas decisões na hora de desenvolver suas peças processuais. Uma das coisas que me motiva é a consciência de pensar o trabalho não só como uma fonte para prover minha subsistência. É algo muito maior do que isso, é algo além. E que inclusive casa com os propósitos dessa justiça, né? Do tribunal, que é a justiça social. Então eu penso que eu trabalho para a humanidade, não trabalho para o individual. A gente precisa ter essa consciência de que o trabalho é para todos, é para uma humanidade melhor, é para transformar o mundo. E isso tem tudo a ver com a justiça do trabalho. Eu tive muitos momentos marcantes aqui no tribunal. Desde o nosso recente projeto Odisseias Literárias, com os eventos que a gente está construindo, Dia dos Pais, Dia das Mães, Outubro Rosa, um momento dessas atividades que me emocionaram muito, a nossa Mostra de Talentos. Né? A nossa Mostra de Talentos é uma forma de revelar o potencial do servidor. E no momento da concepção, da realização também, eu via a alegria de quem produzia, a alegria de quem apreciava a arte que estava exposta na Mostra de Talentos. É um momento de integração, é um momento de que as pessoas se sentem felizes e o sentimento de pertença aflora mais ainda com essa atividade. Eu acredito que é uma das fontes de maior sentido na minha vida, esses frutos que eu colho dia a dia. Nós estamos aqui de passagem, a gente está aqui para algo muito maior, para algo que melhore a sua vida, que impacte numa melhoria na vida das pessoas, do mundo. Então eu procuro me inspirar e procuro também inspirar todos que estão ao meu redor, porque eu acho que a vida é isso, a vida é uma troca. Meu nome é Rejane Albuquerque, sou da seção de biblioteca e o TRT7 somos todos nós.